grande quando a gente se separa da vontade. Você sabe que nada vai acontecer, nem aqui, nem aí. Tudo bom, queridona? Joia, tudo jóia. Tô com fome, fome, fome de tudo. Fome de você, né? Vambora, então. Amém. Ana, de toda essa tua vivência aí na parte literal, qual foi a maior dificuldade na área que você encontrou em tantos anos de profissão? Na verdade, eu acho que a única dificuldade, assim, de você ser professor é o salário, que não é grande coisa. Um professor que chega a fazer carreira acadêmica, que faz mestrado, doutorado, ele tem um salário razoável, dá para ele viver decentemente. Mas o que eu presto atenção, assim, na minha carreira, é que eu tenho alunos, quando eu dou aula para outros cursos, por exemplo, como cursos de direito. Todo mundo quer fazer direito hoje em dia. É um curso que abre um leque muito grande de possibilidades. Então, naquele curso, eu vejo que existiriam pessoas que seriam excelentes escritores, críticos literários, ensaístas e etc. Mas eles estão no lugar errado, porque eles querem ganhar dinheiro. Então, hoje em dia, então, se incentiva mais você ganhar dinheiro do que você optar pela sua educação? Com certeza. Não existe outra saída. No ser professor sistema que nós vivemos, esse sistema não vai te... querer, tu não vais querer que tua filha seja professora do ensino médio. Tu vai dizer pra ela, não vai fazer música, não vai fazer dança, não vai fazer licenciatura, vai fazer engenharia de gás, engenharia de petróleo, vai fazer um curso de direito, vai fazer um curso de medicina. É isso, nós não vivemos para esse mundo das coisas mais encantadas. Então, por esse encanto que te permeia a vida inteira em letras, nasce com uma junção de algo maravilhoso, que é culinária e saber aqui dentro. Ah, sim. De onde vem esse chico? Não, eu acho que a primeira coisa, pelo meu pendor, pela transgressão. Opa! Eu sou filha de jornalista com advogada. Bens a Deus, um sobrenome de guerra. E quando eu disse que ia fazer o curso de letras, meu pai foi contra. Minha irmã, que é mais nova do que eu, fez direito. Mas eu não, eu fui até o fim. Eu fiz torto? Eu fiz, exatamente. É. Me pedem direito, eu faço torto, é isso. E eu não tenho do que me queixar. Até a pouca grana que eu tenho, dá pra eu viver na boa, dá pra eu dar umas boas passeadas. Então isso daqui é pra passear em todos os sentidos? Da culinária ao saber da... Eu creio que sim, porque assim, também minha vida nunca foi uma vida pautada pela ambição. Eu não sou uma pessoa ambiciosa. Eu quero viver bem, eu quero ser feliz, eu quero viver com boa música, com bons livros. Não. Ambiciosa por isso, então? Minha ambição é toda. Se existe ambição por livros e boa música e por quadros, essa ambição eu tenho, se é que ela existe. Aqui nessa biblioteca pode falar algo. Pode, porque assim, essa aqui não é, na verdade, uma biblioteca rigorosa. Porque as bibliotecas rigorosas, as que são puras, as que existem por si mesmas, elas têm que ter uma iluminação propícia. Você não pode nem espirrar dentro delas, você não pode assoar o nariz, as bibliotecas... Eu já frequentei a biblioteca da Sorbonne, eu sei como é. Aqui não, aqui é um arremedo, não existe nada puro. Esse país não é puro. A gente é miscigenado e a gente vai colocando a nossa feição em tudo. Ana, partindo já desse gancho, além dessa miscigenação, né, a gente tem aqui uma junção de várias coisas, né? Aqui nesse lugar eu vejo que é um celeiro de informações, né? Você está num projeto da UFAM, onde você caminha pelo interior da Amazônia cada vez mais. É verdade, sim, sim, sim. Desse comparado entre França, Sorbonne, que você foi lá e enfim, e aqui no interior da Amazônia, qual esse intercâmbio que você pode fazer de memória cultural para você e também levar até essas pessoas que estão no interior um pouco dessa tua experiência? O que te traz de benefício tudo isso?
Na verdade, o intercâmbio é uma coisa quase que institucionalizada no planeta Terra. E principalmente, assim, eu conheço mais do mundo ocidental. Então, o que é que você faz? Você aprende dos dois lados. Você aprende numa universidade muito boa, muito forte, mas você aprende também com os alunos que sabem receber, que sabem te mostrar uma experiência de vida, que é uma experiência que também está baseada na sabedoria, mas é numa sabedoria muito mais prática do que numa sabedoria teórica, porque essa acadêmica, as grandes universidades te dão. Mas a prática, o olhar, o cuidado com as coisas, isso vem do interior. Não é à toa que foram campos díspares a vida inteira, né? O interior e a cidade. O estado do Amazonas aqui, nós poderíamos colocar 15 países ou 11 países da Europa para poder estarem alojados. A gente sabe pelas dimensões demográficas. Uh-huh, né? E não somente a dificuldade da dimensão demográfica, mas também do acesso ao conhecimento acadêmico. Sim, é sim. Difícil. É dificílimo. É dificílimo porque, veja você, se nós não estamos dentro dos polos culturais, nós raramente produziremos cultura. Você vê, o Norte por si só está distanciado dos polos culturais, que são Rio de Janeiro e São Paulo, é inegável isso. E essa cultura existente aqui, você acha que está se perdendo? A nós ainda temos de interior, de Beira d'Angra? Você que está mais indo para lá, verificando essa ideia. Eu acho que isso é uma fonte inesgotável de transmissão de conhecimento. Mas assim, o conhecimento que se quer, o conhecimento que fica permanente, que fica consentido, não é o conhecimento do caboclo. Vai haver uma coisa periférica, mas advinda também de grandes teorias que vão começar a perceber que dá para você tirar conhecimento dali. Mas não existe a produção do conhecimento por si própria no interior do Amazonas. O que é que você me serve hoje, então, aqui para eu comer? Qual é o prato que você vai me servir? Além da... Aqui eu sei que quando eu sempre venho eu tenho amor. Eu vou lhe servir primeiramente o que você pedir e que estiver à nossa mão, ao nosso alcance. Vou lhe servir com amor, eu vou lhe servir o fungo e o olho de fungo sec. Você tá no caminho da sua fome, você vai alimentar esse teu apetite hoje? Então, a minha fome ela é saciada justamente por causa desses lugares, de todos eles. Não importa se eu estou de frente para a Torre Eiffel ou para um super monumento barroco, como eu vi no leste europeu, eu acho que eu tiro tudo da minha vida dos lugares que eu passo. Então, o interior do Amazonas, ele me preenche muito, assim como me preenche também
o interior do sudeste brasileiro. Eu sou louca por Minas, eu subo e desço ladeira olhando tudo. Ó, eu vou colocar um fungo. Vamos lá, um fungo. Então. Vai lá, Ana. Aí eu adiciono o fungo, que é bem escurão, certo? Ai, olha que lindo. Lindo. Olha que lindo. Olha só. Olha que maravilha. E outra coisa, você sabe que é que o fungo tem tipo melhor? É o cheiro. Você vê que, por exemplo, eu cortei, né, usei minhas mãos, cortei o fungo todo direitinho. E não te deixou cheiro? Não, ele me deixou muito pelo contrário, me deixou com as mãos perfumadas. Essas coisas são muito legais, porque o aroma toma conta de tudo. Ó, uma dica, o fungo também, pra quem quer usar o fungo em casa e não sabe como, além de hidratar, como a Ana disse, que ficou dormindo dentro da água ali, e a água dele é um remédio também para a saúde, tá aqui, que está aqui. Vai bem também com o arrozinho. Se você é vegetariano, na onda da qual eu estou entrando também, que eu já estou aí há quase 3 anos sendo vegetariana, precisamente há 8 meses sem comer nada de bicho morto, isso daqui ele serve como base para o prato principal, juntamente ali com o arrozinho, com a massa. É fantástico. Uma boa dica, né, Ana? Daqui já serve, Ana? Serve porque a gente faz assim, quando acaba isso, a gente separa em porções. A gente separa... Você bota sal aí, não? Eu boto um pouquinho de sal e eu coloco bastante azeite. Eu vou te dizer uma coisa, eu tenho um grande defeito. Acho que eu sou muito gorda. Ah, eu também. Vocês são gordas, gente. Eu tento ser bucada, sabe assim, aquela coisa... Eu venho comer aqui na Ana, tem a entrada dela que ela serve aqui, né? Eu acho que se eu fosse morar na França, eu ia morrer, mano. É, aquelas comidas... Mas eu tive que me educar. Mas a gente comia comidas de rua também. É. E aí dá pra gente comer um sanduíche chão desse tamanho numa praça. E depois a gente vai pra um restaurante pra realmente saborear. Eu acho que eu cairia bem, ao invés de pequenininho, nessa bacia. É. Você também, que eu sei. A Ana... Pra você não cair na bacia, eu vou tampar, hein? Olha só, agora ela não cai mais. Ai, ai. Não tem como mergulhar, mano. Acabou. Já era. Perdeu o treino. Eu acho que aqui deu, né? A gente pode ir pra lá e já fazer. Foi bem legal porque ficou espontâneo. Não ficou nada 3, 2, 1 e tal. O assunto serve ainda ali. Então, deixa ela cozinhar aqui. Pronto. Mas, gente, a boa alimentação sempre é assim. Não importa o que você cozinhe, mas cozinhe com o coração. Porque a fome de tudo é essa. Em qualquer lugar onde você esteja, lembre da sua fome. Qual é a sua fome? Você tem fome do quê? Talvez sua fome seja essa? Ou seja uma fome de saber. Não importa. A fome, aqui nesse programa, é atendida. Eu tenho fome de tudo. Você tem? Eu tenho. Mas é amor. Tchau. Quanto mais oca, por exemplo, é uma cabeça de gente, tanto menos ela sente ânsia de se encher. Mesmo à noite, quando a gente se separa da vontade, você sabe que nada vai acontecer. Nem aqui, nem aonde, nesse emprego de 8 horas de nada. No bar mais triste que eu já entrei, comendo a mesma galinha invisível. As obras de infraestrutura chegaram ao Jorge Teixeira. Equipes da prefeitura recuperam mais de 70 ruas e travessas que começam a mudar a rotina dos moradores. As ruas eram nessas condições que agora, graças a Deus, vai mudar. Os mutirões de obras já beneficiaram moradores de quase 6 mil ruas no primeiro semestre do ano. O projeto Faixa Liberada leva esporte e lazer para mais 3 locais da cidade. São José, Cachoeirinha e Conjunto Viver Melhor ganharam espaços com atividades para toda a família. A Faixa Liberada continua também na Ponta Negra, Passeio do Mindu, Parque das Laranjeiras e Jorge Teixeira. O Mercado Adolfo Lisboa conta agora com coleta seletiva de resíduos sólidos. Os permissionários aprovam o novo sistema e reforçam os cuidados com o ambiente de um dos principais pontos turísticos da cidade. Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado.